essa não vou desistir. Sem ela eu não vou. Eu não vou sair daqui. Saio quando o Senhor me toca. Sou na terra e no mar. Quando eu penso em profeta, fez caminho no meio do mar. Só pra ver o seu povo. Vai cair as muralhas hoje aqui. Vai ter que cair. Vai cair. Vai cair as muralhas hoje aqui. Vai ter que cair. Vai ter que cair. Vai ter que cair. Deus vai deixar marcas no teu ministério. Vão ter que saber que a palavra de Deus na tua boca é verdade. Vão ter que saber, escuta, que aquele louvor que você está cantando, mesmo errado, não saia daqui, saia daqui. Vão ter que saber que a palavra que você estava pregando não era tirada da internet, não era tirada do YouTube, veio do coração de Deus, veio do coração de Deus. Deus vai deixar marca no teu ministério, Deus vai deixar marca. Deus vai deixar marca. Esse ano é ano de Deus honrar as nossas vidas. Quantos acreditam nisso, irmão? Quantos acreditam nisso, ei? Deixa quem quiser falar, deixa quem quiser criticar, criticar. Deus vai marcar, Deus vai deixar marca, ei? Fica tranquilo, vai acontecer o que aconteceu com Ezequiel. Eles vão saber que esteve no meio deles um profeta de Deus. Olha pro teu irmão e diz assim pra ele, ó, homem de Deus e mulher de Deus é igual lesma. Diga, homem de Deus e mulher de Deus é igual lesma. Diga assim, ó, pode até ser nojento para muitos, mas aonde passa deixa um rastro. Ela passou aqui, ele passou aqui, ela teve aqui, ele teve aqui, ela teve aqui.